Final de semana dramático, como o Islam venceu ali a luta no UFC, e é por isso que nós vamos reagir ao treino físico dele. Meu nome é Sara Gomes e esse é o Ciência do Ringue. Provavelmente você assistiu a última luta do Islam, mas o que talvez você não tenha visto foi o treino físico dele e o que ele fez para ser um grande campeão. E é sobre isso que a gente vai reagir no vídeo de hoje. Mas antes de eu te mostrar o treino físico dele, um recado muito importante. A gente tá vendo aqui um treino de um campeão do UFC, então por favor, não tente imitar na sua casa. A gente tá vendo um treino de um profissional. Só faça um treino se você tiver a recomendação de um especialista, alguém da área para te ajudar, ok? Vamos lá então, gente. Olha só, aqui a gente já começa vendo um treino dele de pliometria, fazendo ali saltos de um lado para o outro com um obstáculo, um treino muito comum e essencial para qualquer atleta de arte marcial, principalmente para os atletas que estão no UFC. Esse treino, lembrando que ele trabalha o ciclo do alongamento e encurtamento, ou seja, ele está acumulando energia potencial elástica para que ele consiga fazer golpes explosivos. Então, treino de pliometria, que são esses treinos que você vê com saltos, basicamente, são treinos essenciais para qualquer atleta de UFC, que ele trabalhando bastante o abdômen, usando ali uma bola, os músculos do core, tendo muita estabilização e controle. Aqui a gente chegou numa parte polêmica. Já de início, a gente já tá vendo uma coisa que é interessante. Tá vendo que eles estão executando upper com anilhas e fazendo socos também com halteres. Qual é o problema disso? Calma, gente, vocês vão entender tudo. Vamos lá. Quando a gente faz um exercício, a gente também tem que pensar no vetor do exercício. No caso do halter, né, imagina que eu estou fazendo um direto aqui segurando um halter. O vetor é para baixo, então ele está forçando esse peso que está aqui na minha mão para baixo. O vetor de um soco, na hora que ele está ali no combate, é para frente. Ou seja, né, eu já estou tendo ali uma variável que está interferindo no meu soco. Então, quando eu vou fazer um exercício com halter, além de eu ter que travar o movimento, né, porque eu posso me lesionar, você acaba perdendo ali a qualidade técnica e o vetor de movimento está totalmente oposto do que ele vai executar numa competição. E esse é o problema, né? Desse exercício, não gosto, não sou a favor. Mas aqui a gente tem uma coisa interessante. Dá para ver que o halter que eles estão utilizando ali na mão são halteres com pesos baixos, 2 quilos, 3 quilos no máximo, o que provavelmente está sendo usado como aquecimento. E é por isso que aqui eu não estou para julgar o treino de outro treinador, muito longe disso, gente. Eu também preciso entender as motivações do o que o treinador passa para ele e do porquê ele faz o que ele está fazendo, porque ele está prescrevendo aquele exercício, né? A gente não está na rotina deles, no dia a dia deles para saber. Mas aqui a gente consegue fazer uma análise muito geral, até porque esse vídeo aqui não é vídeo de uma sessão de treino completa, é um compilado de vários vídeos, tá? Então, só para a gente entender que existe uma diferença de vetor quando eu faço com um peso e quando eu vou fazer na luta. Então, esse exercício não é muito interessante, porém, como ele está com pesos leves, então não prejudica muito a qualidade do movimento. Aqui ele está na bike, e aqui a gente vai perceber que ele vai dar um tiro na bike, né? Ele está fazendo ali o máximo que ele pode. Dá para perceber a reação dele, o todo o gesto ali foi um tiro bem rápido. E por que que ele tá fazendo isso? Pensa que quando o cara tá lutando, ele tem movimentos assim de muita explosão na hora da luta. Pá, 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 pá. E de repente ele tem um momento de recuperação, onde eles dão uma rodada ali no octógono, dentro do ringue, e depois de novo explode, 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 recupera, explode, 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 recupera. Então, esse sprint aqui no, na bike serve para trabalhar essa capacidade que eles precisam na hora da luta. Onde a gente trabalha esse sistema anaeróbico lático, onde tem produção de lactato. E é muito interessante também esse trabalho feito na bike, dá para fazer com tiro de corrida também, é que ele tá fazendo na bike, enfim, excelente. Aqui a gente tá vendo ele fazer um levantamento terra. Isso aqui é essencial para muitos lutadores, com certeza, porque é um exercício muito, muito completo. Você trabalha o seu quadríceps, o bíceps femoral, você trabalha o glúteo máximo, os romboides, latíssimo do dorso, você trabalha a lombar. Então você trabalha os eretores da espinha, vários músculos ali que são utilizados dentro da luta.
E como é um exercício muito completo, além de fortalecer muito a lombar, que é algo que os lutadores realmente precisam. Imagina o cara fazendo uma queda, né? Pegando, levantando uma pessoa para fazer uma queda. Então, além de ele precisar ter força nas pernas para fazer esse pegar a pessoa de baixo para cima, ele também precisa ter uma lombar muito fortalecida. Então, esse é um exercício muito completo mesmo. Aqui a gente vai ver, ele pegou ali bastante peso, hein? Sentou, levantou, fez um agachamento e guardou o peso. Ah, fala sério, vocês devem estar pensando que o Islam é preguiçoso, né? Que ele não quer fazer exercício, foi para academia para fazer uma repetição. Não, gente. Isso aqui, o que que tá acontecendo? Ele tá fazendo um treino de força máxima. E treino que envolve força máxima é um treino que com poucas repetições, pouquíssimas. Varia ali de uma repetição, duas, três repetições, onde ele vai estar pegando o máximo de carga que ele consegue, ali 95% de um RM. E ele está provavelmente aqui usando esse banco aqui também por uma questão de segurança. Vocês já viram na internet aqueles vídeos que uma galera vai querer fazer agachamento com um monte de peso, sai a anilha de um lado, cai a anilha para o outro, cai para trás, a pessoa sai dando uma cambalhota, quebra a coluna, quebra tudo. Então, esse treino aqui não é indicado, pelo amor de Deus, para iniciantes. Aqui a gente está fazendo uma análise de um atleta do UFC. E é por isso que a gente não pode comparar um iniciante, a gente vendo esse treino do Islam, falar, vou fazer também, vou encher lá o agachamento de peso para fazer. Jamais. Ele está fazendo isso porque ele é um atleta de alto rendimento, ele construiu uma base sólida antes de ir para um treino de força máxima. Se ninguém tem experiência ali com academia, com treino de força, querer encher para fazer um treino de força máxima é pedir para se lesionar. A gente precisa construir uma base para aí sim começar a inserir esses treinos. E lembrando que a potência ela é força versus velocidade. Então, aqui ele está desenvolvendo esse treino excelente para que ele também consiga ter golpes mais explosivos. Então, pronto, guardou o peso ali. Aqui ele já está fazendo uma corrida, não tem como saber quantos quilômetros o cara está correndo. E, enfim, não vou falar muito sobre isso. A gente tem um vídeo de corrida aqui no canal para vocês assistirem. Aqui, flexão, ó, rapidinho, velocidade. Pensa que os atletas eles precisam de explosão. Então, movimentos com velocidade são movimentos muito comuns dentro da preparação física. Em vários exercícios vão ter movimentos que precisam ter velocidade. A flexão é um desses exercícios que são essenciais e que ele está fazendo. Aqui, isso aqui é muito interessante, né? Parece que ele tá no Texas, perdido no meio do nada, pegou uma marreta, foi marretar o pneu. Vamos voltar aqui o exercício. Para que que serve isso aqui? Vocês já pararam para pensar? Vamos lá, olha só, vou pausar aqui. Imagina que o cara vai fazer jab, direto, cruzado, upper, qualquer soco que ele for fazer, ele precisa de fazer movimento com o tronco, ele precisa ter um tronco fortalecido, ele precisa ter explosão também nessa região. Então, esse movimento que ele está fazendo é um movimento que ele usa muito o tronco, não é só o braço, ele não está assim com o braço, ó. O movimento que ele está fazendo, ele precisa fazer essa explosão com o tronco. E esse movimento é muito similar aos movimentos que ele vai precisar para fazer os golpes na hora da luta. Então, isso aqui que ele está fazendo, gente, é um exercício muito, muito essencial. E a gente pode tirar coisas muito boas daqui, é que o cara tá treinando no meio do nada mesmo. Então, às vezes a gente pensa assim, ah, eu treino na minha casa, dá para ter resultado, numa academia que mal tem equipamento. Talvez você não tenha os grandes resultados, mas dá para começar, dá para fazer alguma coisa, porque o que a gente precisa é de dedicação e muita determinação para treinar. E é isso que ele tá mostrando aqui, muita dedicação e determinação no que ele está fazendo. Vamos prosseguir então, Islan. Aqui, ó, um tronco de árvore no meio do nada. O cara tá saltando em cima do tronco e voltando. Que treino é esse? Treino de pliometria. Vou falar muito nesse canal sobre pliometria. Isso aqui é essencial para os lutadores. Ai, Sara, eu vi um tronco lá perto da minha casa. Vou sair saltando nas escadas, em tudo. Calma, não faça isso. O cara é um profissional de novo aqui. Tem uma altura aqui do tronco. Ele tá saltando, né? Tá pegando aqui quase próximo. É um local até alto. Então, tem risco de se machucar, de se lesionar, lesionar joelho. Então, quando que o cara vai saltar? Quando o cara já construiu uma boa base de força antes. Quando os músculos estão fortalecidos. Como quando ele sabe saltar do jeito certo, sem sobrecarregar outras articulações. Quando ele tem movimentos, né, mais limpos.
E aí sim ele pode trabalhar esse ciclo do alongamento e encurtamento. Agora, se ele não construiu força, não tem músculo assim para fazer, esquece. Esse treino esquece, é pedir para se lesionar. Atletas de alto desempenho do UFC, eles vão fazer esse tipo de treino. Vocês vão ver eles saltando muito, tá? Porque eles precisam desse tipo de explosão, desse tipo de movimento. E aqui nós finalizamos com o treino do Islam. Me conta o que você achou desse treino físico dele, dessa preparação. O que você achou desse react? Quero continuar gravando mais. Se tiver algum outro lutador ou lutadora que você deseja que eu grave, escreve aqui o nome dessa pessoa nos comentários. E também, se possível, coloca o link do vídeo para mim, para eu dar uma olhada no treino dessa pessoa. Vai ser muito interessante pra gente crescer cada vez mais a ciência do ringue. Curte esse vídeo, compartilha, vamos bater recorde de likes e de inscritos, compartilha no grupo da academia, no grupo dos lutadores, dos atletas, no grupo de Facebook, pra gente continuar disseminando a ciência dentro das artes marciais. Acesse o blog do Ciência do Ringue, que lá você também vai ter dicas muito valiosas sobre treino, sobre preparação física, onde você não vai encontrar realmente nenhum outro lugar, corre lá. Esse aqui foi mais um Nocaute da Ciência. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.